falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade. Eita, Jesus! Que sábado lindo, hein, amor? Sábado, dia 22 de abril. Hoje é o dia do grande encontro de mulheres. Santo encontro de mulheres, pastor. Essa cantora é a cantora e pregadora Maglês Cristina. É que vai estar conosco hoje, trazendo essa porção que Deus preparou para mim e para você hoje. Não percam. Olha aqui o cartaz da Festa das Mulheres hoje, da Pão da Vida. Maglês e Cristina vai estar louvando, engrandecendo o nome santo de Jesus. Aleluia. Cristo. E você é convidada especial, né? E aí, pastor, explica as irmãs aí. Esse encontro começa... às 5 horas. 5 da tarde, 17 horas. 5 horas. Aí os homens podem entrar? Podem. Pode? Pode, para pegar as crianças e ficar cuidando das que levaram. Então, encontro de mulheres não tem problema, mas o homem não fica, né? Mas é maravilhoso, né? Acaba ficando, né, pastor? Você tá vendo aí que os homens vão ser as babás? É, sim. Lavar louça, arrumar a cozinha, é bom, né? O Espírito Santo pode me ajudar, pastor, fazer tudo isso. Princípio e fim. Vai ser bênção para a glória de Deus. Hoje, 17 horas, sábado, na Igreja Pão da Vida, sede na Rua Felipe Camarão, número 1200, ao lado da Agência dos Correios do bairro 12 Anos, aqui no centro de Mossoró. Venha participar. Você que é das cidades vizinhas aqui, montre a sua caravana e venha. Vai ser tremendo. Começa às 5 da tarde. Muito bem, a gente vai falar hoje. Antes, a gente quer agradecer a você que está conosco, né? E pedir a você que se inscreva aqui no canal. Não deixe de se inscrever e dê o seu like e compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. Ele é o leão, Jesus é o leão, leão da tribo de Judá. Olha aqui, ovelhinha da calinha de leão. Olha. É porque ela tem a cara de... Ela parece aquela ovelha que diz: não mexe comigo não, que eu se conto mexe, para eu painho. Conto para papai. É, mexe não, eu conto para papai. E nós vamos trazer agora uma mensagem sobre o Deus da providência. Deus do consolo, Deus do refrigério, o Deus que é a essa palavra para é forte, todas as coisas. Você está passando por lutas? Muito bem, você então receba essa palavra hoje, e guarde no seu coração. O que vai ser de mim hoje? É. E ele me diz: eu sou o refrigério, eu sou a solução. Eu não desisto de você e nunca vou te abandonar. Conte comigo, busque, clame e adore que eu estou aí com você. É verdade, amor. Eita glória. A palavra de Deus, ela é uma palavra que conforta. Ela é uma palavra que nos dá aquela energia, aquela fé que a gente se renova, né? A palavra de Deus diz que Deus renova as forças daqueles que estão cansados. E Jesus diz assim: vinde a mim, vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Então hoje nós temos uma palavra de Deus para a sua vida, uma palavra poderosa, porque Deus é fiel e providencia tudo o que nós precisamos para viver. Podemos confiar na providência de Deus sempre. Deus nos dá a vida, nos dá o alimento, nos dá o emprego, nos dá os amigos, os familiares. Deus cuida de todas as nossas coisas. A providência de Deus vai muito além de tudo aquilo que você pensa. Deus, ele só quer de nós a nossa fidelidade para abençoar nossas vidas. Veja o que está escrito no livro de Jó, no capítulo 10, no versículo 12. Deste-me vida e foste bondoso para comigo, e na tua providência cuidaste do meu espírito. E olha que Jó estava debaixo de Aleluia. Uma situação que só Deus. É aquele que te guarda, não. Essa palavra aqui de Deus foi Jesus Cristo que disse em Mateus 6, 30, 33. Preste atenção que Jesus falou aqui nessa palavra. Se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada ao fogo,
não vestirá muito mais a vocês, homens de pequena fé. Porquanto não se preocupem, dizendo: que vamos comer, o que vamos beber, ou o que vamos vestir? Pois os pagãos é que correm atrás dessas coisas, mas o Pai Celestial sabe que vocês precisam dela. Busquem, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas serão acrescentadas a vocês. Todas as coisas. Aleluia. Que palavra maravilhosa, hein? Aleluia. Deus, ele tem algo tremendo para nossas vidas. Sabe por quê? Porque Deus, ele ajuda o cansado. Deus ajuda aquele que acha que não é nada. Verdade. Deus ajuda aquele que sabe que é pó, sabe que é barro, sabe que é cinza, e ele chega para ajudar essas pessoas. Então, quando você se sente fraco, é nesse momento que o poder de Deus é manifestado na sua vida. Deus disse para Paulo: Paulo, o meu poder, ele se aperfeiçoa na tua fraqueza. É quando nós sentimos que somos fracos. Verdade. 1 Timóteo capítulo 6, versículo 17. Ordene aos que são ricos no presente mundo que não sejam arrogantes, nem ponha sua presença na sua esperança. Não ponha sua esperança na incerteza da riqueza, mas em Deus, que de tudo provê ricamente para nossa satisfação. Você sabe por que essa palavra está dizendo isso? Porque muitas pessoas confiam no que possuem, no que têm. Que dinheiro, imóveis, mil e uma coisas. Nada disso vale nada. Verdade. Jesus disse o quê? Ao homem rico. O homem disse: eu vou desmanchar meus celeiros, vou construir celeiros gigantes e vou armazenar as minhas colheitas e vou comer e beber e descansar. Jesus disse: epa, ainda hoje será requerida a tua alma. Aleluia. Ele está dizendo assim: tu pensas que vai viver assim, né? Então o importante é o quê? Buscar o reino de Deus e a justiça dele. O salmista, no Salmo 78, versículos de 19 a 22, leia, amor. Duvidaram de Deus, dizendo: poderá Deus preparar uma mesa no deserto? Sabemos que quando ele feriu a rocha, a água brotou e jorrou em torrentes. Mas conseguirá também dar-nos de comer? Poderá suprir de carne o seu povo? O Senhor os ouviu e enfureceu-se, com fogo atacou Jacó, e a sua ira levantou-se contra Israel, pois eles não creram em Deus, nem confiaram no seu poder salvador. Você viu aqui que a palavra está dizendo que a ira de Deus se acendeu. Deus teve raiva. Por quê? Porque disseram: será que ele pode colocar uma mesa no deserto? Eles estavam dizendo, a mesa estava falando de alimentação. Estava ali quase 3 milhões de pessoas pensando: será que Deus pode cuidar de nós nesse deserto? Onde não existe plantação de nada, colheita de nada. Onde não existe água. E Deus ficou com raiva, se acendeu. Aleluia. Contra o povo de Israel. Porque ele estava dizendo: vocês não viram o que eu já fiz? Vocês não viram o que eu sou capaz de fazer? Eita Deus! 2 Coríntios capítulo 9, versículos 8, 9 e 10. E Deus é poderoso para fazer que toda a graça lhe seja acrescentada, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem toda boa obra. Como está escrito: distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, a sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente aos que semeiam e o pão a que come também, lhe suprirá e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da sua justiça. Aqui Deus está dizendo que Aleluia. Ele vai multiplicar na vida daqueles que ajudam a obra dele. Aleluia. Porque tem muita gente pedindo bênção a Deus, mas não quer abençoar a obra. Entenda como obra: igrejas, obras sociais, irmãos carentes, pessoas que precisam. Tem muita gente que pega a bênção e retém. E a bênção de Deus não é para ser retida, ela é para ser distribuída. Quanto mais você distribui, mais Deus multiplica. Quanto mais você abençoa, mais Deus multiplica. Deus, Aleluia. Ele quer que nós sejamos
pessoas que não são presos aos bens materiais. Olha aqui o que diz o salmista no Salmo 104, versículos 14 e 15. É o Senhor que faz crescer o pasto para o gado e as plantas que o homem cultiva, para da terra tirar o alimento, o vinho que alegra o coração do homem, o azeite que lhe faz brilhar o rosto e o pão que sustenta o seu vigor. É Deus que faz. Aleluia. Então, se você é aquele que planta, com certeza você vai colher. Vai colher, por quê? Porque Deus vai multiplicar na sua vida. Se você crê, Deus vai honrar a sua fé. Aleluia. Você pode não ter nada, financeiramente eu estou falando, mas tem um pouquinho de fé, então Deus vai honrar. Deus vai honrar. Deus vai lhe renovar. Deus vai lhe encher de alegria. Não permita que nada tire a sua alegria de viver. Mantenha-se firme na fé. Mantenha-se consciente de que tu tens um Deus que olha para você. E o olhar dele é misericordioso. E o olhar dele é um olhar voltado para os seus filhos e para as suas filhas, atendendo a cada um nas suas orações, nas suas petições. Ah, se tu soubesses o quanto o inimigo quer que você não receba a sua bênção, o quanto ele quer que você seja decepcionado, que você não acredite para não receber. Mas hoje você está recebendo aqui esta palavra, o Deus da providência. Ele é o Deus grande. Pastor, o que é que ele faz? Ah, ele faz coisa grande, meu irmão. Ele faz passar a roda grande e passar dentro da pequena. É verdade. Ele renova todas as coisas. E nesta manhã Deus está renovando a sua alegria. A sua alegria para ver as coisas olhando para o alto, olhando para a frente. O inimigo quer que você olhe para baixo. O salmista diz: eleva os meus olhos aos montes, de onde virá o meu socorro? Meu socorro vem do alto. Vem do alto. Vem do céu. Vem dos céus, vem daquele que fez os céus. Aleluia. E a terra. Por isso, não deixe de acreditar. Essa palavra é para você nesta manhã de sábado. É uma palavra abençoada para o seu coração, para a sua vida. Mas vamos orar agora. Aquele que te guarda não. E nesta oração, aleluia, Deus vai dar vitória àqueles que orarem conosco. Ore conosco, igreja, com fé. Adeus, Deus. Obrigada, Deus, Senhor. Tu és o nosso Pai. Tu és Deus, o nosso Senhor e Salvador. Sim, meu Deus. Tu és o Deus que tudo pode. E não há nada, Deus, que possa impedir, sim, o teu agir. Pai, na tua santa palavra o Senhor disse: agindo eu, quem impedirá? Aleluia. A Deus, a tua palavra diz que o Senhor não é homem para que minta e nem filho do homem para que se arrependa. A tua palavra, Deus, diz que tu és o Deus cumpridor de promessas, o Deus que honra a tua palavra. Na tua palavra o Senhor diz assim: passarão os céus e a terra. Aleluia. Mas a minha palavra não passará. E nós estamos aqui, Deus, diante do Senhor, vivendo a alegria de sentir a tua santa e maravilhosa presença. Sim. Pai querido, Deus amado, Deus santo, Deus poderoso, Deus que tudo pode, nós pedimos agora que o Senhor visite cada coração, visite cada família, visite os corações daqueles que estão desiludidos, tristes e abatidos. Onde houver um coração, Deus, querendo desistir da caminhada da vida, nós pedimos em nome de Jesus Cristo que seja visitado pela alegria do teu Santo Espírito, Deus. Visita, Paizinho. Visita agora, toca este coração, Deus. Tira a depressão, Deus. Tira a ansiedade, Deus. Tira, Pai querido, o medo, Deus. Levanta teus filhos olhando para o alto, marchando firme, sabendo que tu és o Deus da luz, o Deus dos milagres. Tu és o Deus maravilhoso que olha para teus filhos e determina a vitória de todos eles. Derrama, Pai. Derrama, Pai, do teu Santo Espírito sobre a vida do teu povo. Unge o teu povo com óleo santo agora, com o poderoso sangue de Jesus Cristo. Que os teus filhos e filhas sintam, Deus, a presença do teu Santo Espírito, a direção do teu Santo Espírito. Oh, Pai querido, Deus amado, tu és o Deus que chega na caverna e diz: o que fazes aí? Sai para fora. Ah, Pai,
Nós estamos orando aqui pedindo que o Senhor ressuscite os sonhos, que o Senhor visite os corações que estão abalados, tristes pelos acontecimentos, aqueles que viram seus planos se desmoronar. Deus, Tu és o Deus que pode reerguer tudo. Tu és o Deus da providência, da restituição, da bênção. E nós pedimos, Paizinho querido, Deus amado, em nome de Jesus Cristo. Deus, no poder do nome de Jesus. No poder do nome de Jesus Cristo. Abençoa todos, Pai. Estende a Tua mão santa, Pai. Determina a vitória, Pai. Honra os que fazem votos e propósitos. Honra, Deus, Teus filhos e filhas que são dizimistas e ofertantes desta obra. Honra, Deus, aqueles que amam esta obra e pedem oportunidade para ajudar, e todos que oram, Senhor, por esta obra, todos que amam ela. Faz, Deus, milagres e maravilhas em suas vidas, os erguendo, Pai, para que o Teu nome santo seja glorificado. Cura os enfermos, fortalece os fracos, unges com óleo santo, sangue de Jesus Cristo, a todos, meu Pai, que estão precisando ser fortalecidos. É o que pedimos, Deus, e agradecemos, no nome do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém, Paizinho querido, amém. Glória, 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 glória a Deus. Nós queremos aproveitar e mandar aqui um abraço carinhoso para a cidade de Olinda, lá em Recife. Isabeline e Tenilson. E a irmã Dona Lourdes Alves. A mãe de Isabeline. Todos que fazem parte aí de Pernambuco, nossa amiga. Fabiana, Milena, que moram aí também em Recife. Toda a família. Né? Deus abençoe os pernambucanos, povo de todo o Brasil, né? Foi um prazer falar com a Isabeline, com o Tenilson, com a irmã Lourdes. Deus abençoe vocês poderosamente. Em nome de Jesus. O Senhor realize os sonhos. Mas não esqueça que hoje é sábado, dia 22 de abril, e hoje tem encontro marcado com Jesus. O encontro de Deus com as mulheres. E você não pode deixar de participar, não. Você, mulher, venha receber a bênção para você, para sua família. Vem estar nesse encontro maravilhoso com Deus. Esse encontro santo, que tem um tema em Eclesiastes 4, 9, que diz: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Eita, aleluia. Deus. Magleise Cristina vai estar pregando e louvando a Deus. Cordeiro Santo. A Jesus. Mulher do Cordeiro Santo. Você é nosso convidado especial. Você não pode deixar de participar. Nosso coraçãozinho, amor. Coraçãozinho, logo mais. Ó, coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Beijo nas nossas ovelhinhas. Inscreva-se no canal, compartilhe e esteja no encontro das mulheres da Igreja Pão da Vida, sede na rua Felipe Camarão, 1200. Ao lado da Agência dos Correios, no bairro 12 Anos, aqui em Mossoró. Deus tem uma palavra para você. Daqui a pouco tem o culto no lar deste sábado. Vai ser bênção. Fica na paz. Dê o like, hein? Deus abençoe. Obrigado. Bom dia. Bom dia.